que nem você se lembrava mais desse apelido. Fala a verdade. Ah, meu Deus, quer dizer que o prefeito só podia ir de quarta? Eu não acredito, mas que história maravilhosa. Ai, desculpa, vai ver que você não quer se lembrar disso e eu tô aqui me matando de rir, mas é muito engraçado. Imagina, não tenho a menor grana com isso, não. Ah, eu só não quero que ninguém saiba, né? Principalmente a Urutu Cruzeiro da Nino. Já imaginou, né? Já vai estar com faca e o queijo na mão pra conseguir aquelas 1000 assinaturas e me botar pra fora. Quem botar pra fora o quê? Vai te botar nada? Você precisa ver quando o Zé Bolacha chegava lá. Ele chegava lá na casa da Eni. Nossa, mas era aquela festa. Ele sempre teve essa coisa aí de contar causa, de falar poesia, de cantar música bonita. Meu Deus, o Zé é um conquistador. Mas ele deixava a mulherada enlouquecida por ele. Ai, meu Deus, eu amei demais esse homem. Ai, como eu amei. Eu acho que... Eu acho que eu nunca amei ninguém como eu amei o Zé. Ai, que ideia mesmo, é? Ana, eu amei tanto. Que um dia eu fiz questão de estar preparada para uma coisa que eu queria. Ana. O Zé Bolacha é o pai do meu filho.